saíram ao mesmo tempo e por pouco não foram atropelados por este carro. As imagens do cinegrafista amador... É o meu pai, ó, da televisão, vai aparecer agora. Complexo das delegacias especializadas. No canteiro central, há dezenas de pés de jamelão. Em razão das pontinhas que caem da árvore, a pista fica muito escorregadia. E aí, eles não conseguem, as motos perdem o equilíbrio, e tanto os carros também não conseguem frenar. Quando frena, ele derrapa e acaba atingindo o motoqueiro não consegue equilibrar e quer cair. As quedas se repetiram em vários pontos da cidade. Os bombeiros registraram um aumento de 20% neste tipo de acidente. Em menos de 3 horas, foram 18 chamadas. Nesse período, cuidado com a velocidade. Diminui a velocidade para evitar justamente esses acidentes.